Peixe pouco. Está aí outro chatrol? Eu vou nessa, é mesmo, garoto. Essa pequena, essa maior. E deste com o colo. Olha isso que eu extraía, para ver se aqui dá bom. Uma espécie de peixe, não sei se vai dar para o colo. Os peixes estão uma boca de caraças. Estão cheios de fome. Mas passa um bocadinho disso que é gastão que manda-me. Tá bom, é fechar as mentes, não? Vamos para cá. Há um mozinho apanhar para aí.
Tem que andar mal, sobre. Cada juiz. Não para cima, branco. Porra, olha para mim. Ei, tá barro. Ah, caraca, não é peixe. Que foi? Pô, ai, da massa, cara. Não queria vir para cima. Mas era pesado, não? Pum. Havia outro. Ele se pode lá vir para cima. O emenho inteiro, lá vem que tem gol. Peito de um peixe, caralho! Foda! Eu cheguei a ver cordeiro! Chegou-se a fim de mais frio? Aham! Agora vai deixar de igual! Vai ver! Um e meio inteiro, não vai salvar a vida! Tem peixe grosso! Ai, Bruno, acho que ele está aqui. Anda a besta. Ah. Ai, pai, anda a besta. Ai, já te foi. Filha, mano. Esse peixe está Ai, grande mão. Boa. Ai, tá caro. Esse já vai. Mas aquele que ruim agora em mente aí, olha. Ai, para ver o peso desse. Isso é bom. É, mas eu posso que o João disse para ir mais cedo. Ah, Deus. Mas o outro está bem. Está bem, agora o outro está a troca. Queres ver se é para neles? Espera. Ah, está gol. Ah, está gol. Ah, os dois. Boa. Depois mata com música, tira as palmas, não é? Não, não. Thank you.
Ei, Bruno, está a garol? Está aí, Bruno. Está cheio de furtas, maldito. É isso mesmo. O cara pegou na minha linha. Ele pegou na tua linha.